amiga Brendinha. Ela trabalha comigo lá, também é teacher de inglês. E hoje nós vamos falar sobre o som TH, né, Brenda? TH. Uma dúvida que muitos alunos têm, né, de como pronunciar. Tem gente que faz som de F, né? Think. Tem gente que fala think. Think. E eu acho que é uma dúvida bem assim, geral, frequente. Não é uma dúvida, ninguém sabe. Né? E é uma coisa que não tem como você ensinar. A pessoa tem que treinar e aprender, né? Tipo, a gente dá dicas, mas né, pra você conseguir é um esforço seu, né? Com certeza. E como foi que você aprendeu? Como eu aprendi? Deixa eu lembrar. Eu aprendi dando aula. Sério? Sério? Assim, eu sabia que tinha que falar bathroom. E eu lembro que quando eu fui aprender bathroom, a minha teacher ficou: vamos lá, guys, massa massinha. Aí todo mundo, massa massinha, massa massinha, massa massinha, bathroom. Aí saiu. Aí depois, em outra aula, em outras aulas assim, mais avançado, eu vi um pouquinho também que tem uma técnica de pôr o dedo assim, aí a língua tem que tocar no dedo. Bathroom, verdade. Aí eu peguei Essa eu assim também. Não conhecia. Também foi em aula, mas tudo que eu vi foi em sala de aula, então nunca pensei em nada. Comigo também foi mais ou menos assim, né? Tipo, quando eu comecei a dar aula, eu já sabia mais ou menos, só que é estranho, porque quando a gente se forma, né, no inglês, quando a gente termina o curso, não é uma coisa que a gente usa no dia a dia. É normal, né, pra gente? E tipo, depois que você vai dar aula, que você vai ensinar, você meio que fixa as coisas. Eu sinto isso, né? Não sei você, é isso que eu sinto. Então depois, eu exercitando eles, eu me exercitei. Com certeza. Né? E a gente aprende novas técnicas, Verdade. né? Eu aprendi justamente persistindo, né? Eu falava, meu professor, não, tá errado. Aí eu treinava. Sempre falava 1, 2, 3. 1, 2, aí a gente fala tree, né? Não. Aí fala tree, como assim uma tree, né? Não. Aí eu sempre treinava 1, 2, 3, 1, 2, 3. Porque eu acho que também quando a gente tá meio engatado, vai, né? Vai mesmo. E ordinal numbers também. Nossa. Me ajudaram muito. Verdade. Que tem first, second, third, fourth, Aí no começo. Aí vai. Só massa massinha. E foi assim que eu fui exercitando, né? Mas então vamos pra pergunta, né? Como você ensina os seus alunos? Eu faço eles falarem Fida sabe sambar. Aí eles ficam falando Fida sabe sambar. Fida sabe sambar. Ou a massa massinha. Uma massa massinha bem clássica. Aí tem o Fida sabe sambar. Eu inventei uma assim, eu falo sorvete com sopa de cebola. Sorvete com sorvete com sopa de cebola. Sorvete com sopa de cebola. E aí eu fico com eles meio que ritmando. Sorvete com sopa de cebola. Sorvete com sopa de cebola. Aí eles vão decorando e tem que falar tipo meio que no tempinho, no né? ritmo, né? Tem que encaixar no ritmo. Isso. Aí eles já saem falando. Mais ou menos, né? Eu vou a ideia. E outra dica também que eu aprendi em um dos treinamentos foi a mosca e o spray de matar mosca. Que eu vi no treinamento, né? Que eles falam, segura a mosca, né? E aí a mosca tem um som, né? É meio mico isso. Aí você faz... Aí você faz ela voando. Que esse já é outro som, né? Do that. Entendi. Isso. Essa é boa. Eles acham que eu sou meio doida, né? Mas depois eles entendem o fundamento das coisas. Pelo menos a gente espera que eles entendam que não é loucura, fundamentos. São fundamentos. Então é só isso? Foi tão rápido! Então tá bom, obrigada, Brenda, por participar. A Brenda sempre vai estar por aqui, gente. Então é isso. Isso aí. Beijos! Tchau! Bye bye!
começa. The 33 thieves thought that they treated the throne on Thursday. Meu Deus, é difícil. The 33 thieves. Meu Deus, the 33 thieves. Nossa, é muito difícil. Breno, você vai melhor que eu, vai. The 33 thieves thought that they treated the throne all Thursday. Ai, quase. The 33. Ah, não consigo. The 33 thieves thought that they threw. Nossa, Breno, não consigo. The 33 thieves. The 33 thieves thought. De novo. The 33 thieves thought that they treated the throne all Thursday. Nossa, Breno, você conseguiu, eu não consigo nem na metade. The 33 thieves thought that they threw the throne through. Nossa, eu não consigo. Próximo, desisto. Você ganhou essa. Um pontinho pra Brenda. There 12,000 thinkers were thinking, how did the other 3 thieves go through? Oh. There 12,000 thinkers were thinking, how did the other 3 thieves go through? You have to film. You have to film. Incorporate. Yeah. There 12,000 thinkers were thinking, how did the other 3 thieves go through? Muito difícil. Though 3 cheesy trees, 3 free fleas flew. Nossa, cara! Você consegue entender? Through 3 teas tree, 3 free fleas flew. While these fleas flew, freezy breeze blew. Freezy breeze made these 3 trees freeze. Freezy trees made these 3 treesy freeze. That's what made these 3 free fleas sneeze. Nossa, Breno, você... Não, Breno, você é muito Aí bom. é tão triste. Nossa, eu sou terrível. 3 short swords. O que é isso? Chefs? Não sei, chiefs. Chiefs. Cuspindo na amiga, né? 3 short sword. Eu não sei falar isso. I thought of think of thank you. Essa é fácil. I thought of thinking of thanking. Nossa! I thought of thinking of thank you. Fácil, né? Nossa, você vai humilhar também. I thought of thinking of thanking you. I thought of thinking of thanking you. Nossa! I thought of thinking of thank you. Ah, verdade. I thought of thinking of thanking you. Nossa, muito difícil essas coisas. Then his mother soothed and bathed the other, although the other didn't want to be together. Nossa! Then his mother soothed and bathed the other, although the other didn't want to be together. Not these things here, but those things there. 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 Esse é. Vai, o outro. Thumb through, team 3, thumbtacks. Thumb through, team 3, thumbtacks. Thumb through team 3 thumbcats. Oh, okay. Thumbcats.